Atlético, uma volta. Deu agora. Atlético, uma volta. Agora ele vai dar. O carro de quatro meses. Agora ele vai dar. A bandeira quadriculada. É muita emoção. É muita emoção. Fazendo a parte B da pista. O Carlos Eduardo, ele vem lá, ele vem para receber a bandeira quadriculada. É a sua avó, é a sua avó, Carlos, é o seu filho Lourenço. Aí, o